Os sonhos de Deus são maiores que os meus. Ele vai fazer o melhor por mim. Quem crê nisso? Ele vai além do que eu posso ver. Ele faz o que eu não posso fazer. Deus vai cumprir os seus planos em mim. Ele vai fazer o que lhe apraz. Sou pequeno e falho, mas Ele é Deus. Ele só faz o melhor pelos seus. Deus vai cumprir. Ele vai fazer o que lhe apraz. Sou pequeno e falho, mas Ele é Deus. Ele só faz o melhor pelo seu. Vou à obra missionária, chama-se para as suas missionárias, Pai, e despertou pessoas, Pai. E nessa manhã o missionário não será diferente, Pai, o Senhor separado também, obreiros, para a tua casa, Pai. Senhor, toma os teus filhos que estão direcionando para cá, Senhor Deus, que estão vindo, guarda na estrada, Senhor Deus. Aqueles que não vão poder vir devido a uma dificuldade, devido a alguma doença, algum problema que vive, Senhor Deus, ocorrer, Pai. Mas toma os teus filhos que já venceram cansaço, fadiga, Pai, e vier nesta manhã, Senhor, aprender mais de ti, Senhor. Toma, Senhor Deus, o nome de Jesus, Pai, a vida, Senhor Deus, dos irmãos que estão cooperando, Pai, para que esse trabalho venha se realizar, esse congresso, Pai, departamento de missão, Pai, incansadamente trabalhando em prol da vida dos missionários, Pai. Nós queremos interceder pelas cidades, Pai, onde está o marco desse ministério, a bandeira desse ministério, Pai, e as promessas que o Senhor fez, Senhor, para avançar, Senhor, passar entre fronteiras, Pai, alcançar outras cidades, estados, irmãos, Senhor Deus, e países, Pai. Nós cremos, Senhor Deus, na promessa qual o Senhor fez para este ministério, para depor, Pai. Por isso que aqui estamos, Pai, com o coração voltado para ti, Pai. Abra o nosso entendimento, Senhor Deus, para nós compreender, Senhor, a tua vontade para a tua igreja, para a noiva do Cordeiro, Pai. Toma os teus filhos que aqui estão adentrando, Pai, e aquele que porventura chegou enfermo, Pai, o Senhor possa alcançar todo o milagre, que ele possa sair desse lugar, Senhor, que claro. Só obra, Senhor Deus, a qual o Senhor iniciou através de 24 pessoas, Pai, mas estava incendiado para o poder do Seu Espírito, Pai. Senhor, com 19 abraços, Pai, de muita lágrima, pranto, choro, Pai, que trouxe uma extensão, uma dimensão, Senhor Deus, que o Senhor fez dar um crescimento. Senhor, que não venha perder os valores, mas que a tua obra possa ser contínua, Pai, que o nosso coração possa ter essa chama missionária, Pai, que o Senhor venha plantar, Senhor Deus, não venha se permitir que a tua equipe não ofereça mais. Objetivos, Pai, a qual o Senhor propôs para a tua igreja, Pai, toma cada filho teu, Senhor Deus, mas a tua pastor, se você não se realizar aqui, Senhor, o pastor Júlio Magalhães vai estar ministrando, Pai, como o Salmo, Pai. Deus, o Senhor, o antigo, o pastor antigo vai estar louvando também, Pai, o departamento de jovens, Pai, cada um, Senhor Deus, que estará cooperando, Pai, para essa manhã, Senhor Deus, e assim receba o louvor, Senhor, a petição da tua igreja, Pai, que aqui está realizando, nessa manhã, Senhor, Pai, e aquela pessoa que chegou, precisa da libertação, que possa sair daqui, Pai, nós oramos pelas autoridades civis e eclesiásticas, Pai, desde o militar, Senhor Deus, nessa cidade, Pai. Senhor, Pai, agora que também está no nosso prazer, Pai. Toma na posse de todos, Pai. Receba a oração, louvor, que será doada a ti, em nome de Jesus. Ai, Deus, pé, vamos orar. Thank you.
Obra missionária é com muito choro, muito pano. Missão não se faz sem chorar. Quando nós choramos, aleluia, com vários projetos, nós gravamos a live para esse homem. A nossa live vai com uma frase diante de Deus, aleluia. Manhã missionária, manhã de água, louvado o Senhor Jesus. Manhã que Deus separa homens e mulheres, louvado o Senhor Jesus, para fazer a obra dele. Nessa posição mesmo você pode adorar, louvado seja Jesus, aleluia. Já começou a conversação e Deus quer realizar uma grande obra aqui nesse lugar. Deus quer usar a minha tua vida, louvado seja Jesus. Então aí onde você está, louvado seja, aleluia. Sempre não é difícil para você vencer o sono, vencer o cansaço, vencer os desafios, dificuldades. Talvez chegou a consagração de jejum para render o teu louvor e a tua adoração. Então vamos adorar Deus. Você deixa a tua história.
pastor, logo seguida, nosso presidente dessa igreja, pastor Rodrigo, que está lendo a palavra da vitória e fazendo a oração para a gente. Vamos estar ouvindo aí o Rafael, que está louvando a cristã, e você vai estar orando. Quero saudar a da igreja nesta manhã com a paz do Senhor, amém? Amém. Aleluia. Vamos estar louvando o número 305 das nossas águas.
momento, vai fazer a leitura da palavra agora e vai estar orando para a igreja. Logo em seguida, Natália vai estar louvando a Deus. Depois, a mocidade tem uma presença. Amém. Cumprimento os irmãos com a paz do Senhor. Amém. Convido os irmãos, vamos ler no livro de Jeremias, capítulo 1, versículo 7, o 8, o 9 e depois o 19. No livro de Jeremias, capítulo 1, versículo 7, versículo 8, versículo 9 e depois o versículo 19. Louvado seja o nome do Senhor. Esperar todos os irmãos. Jeremias, logo depois de Isaías, que nos diz a palavra de Deus. Jeremias capítulo 1, versículo 7, 8, 9, depois de 19, que nos diz assim a palavra de Deus: mas o Senhor me disse: não digas eu sou uma criança, porque aonde quer que eu te enviar irás, e tudo quanto te mandar dirás. Não temas diante deles, porque eu estou contigo para te livrar, diz o Senhor. E estendeu o Senhor a mão, tocou-me na boca e disse: o Senhor, eis que ponho as minhas palavras na tua boca. Versículo 19: e pelejarão contra ti, mas não prevalecerão contra ti, porque eu sou contigo, diz o Senhor, para te livrar. Amém? Glória a Deus. Dê a mão para o teu irmão, para a tua irmã, em cima de união. E vamos estar orando a Deus, agradecendo esta oportunidade. Senhor Deus, eterno Pai, neste momento, uma vez mais, diante da tua presença, nesta manhã missionária, queremos te agradecer, Senhor, por esta oportunidade, no qual o Senhor, Pai, nos consegue estarmos aqui somente para nós te adorarmos e bendizermos e agradecermos o teu santo e maravilhoso nome, que é digno de toda honra e toda glória, Pai. Já possamos sentir e ver, Pai, com nossos olhos, o agir, o mover do teu Espírito Santo, e crendo, Pai, que neste dia o Senhor fará grandes coisas para que o teu nome seja glorificado, porque cremos e temos certeza que o maior objetivo do Senhor, Pai, é almas. E eu creio, Pai, ser que muitas almas neste final de semana hão de se render aos teus pés. Eu creio que esta obra missionária, Pai, cada dia o Senhor dará o crescimento para a glória e honra do teu santo nome. Fica conosco, nós pedimos a tua bênção, a tua proteção, desde agora e para sempre. Amém. Podemos tomar o vosso assento. Os irmãos podem se assentar. Nós já vamos ouvir a irmã Natália louvando a Deus com hino de louvor nesta manhã. Glória a Deus. Saúde, irmãos e as irmãs, com a paz do Senhor. Amém. Amém. Oh,
das mais altas montanhas ele vai, e até mesmo nas humildes choupanas ele vai. O coração pede pra voltar, mas ele sabe que tem que ficar, pois existem muitas vidas para serem salvas. Mesmo assim continua a obra com muito amor, e ali sozinho com os joelhos em terra fala com o Senhor. Não se esquece de quando saiu da igreja, se despediu e disse: irmãos, orem por mim, foi Deus que me levantou. Já são 13 anos que esse ministério está aí desenvolvendo um trabalho missionário para a glória de Deus. O ano passado foi feito, realizado 3 batismos lá dentro. Foi realizado 3 batismos lá no presídio para a glória do Senhor Jesus. Né? E nós comentávamos, um rapaz perguntou: pastor, está perdendo tempo lá dentro, já faz 13 anos. Né? Mas nós tivemos algumas pérolas preciosas lá. Esse tempo nós pregávamos para um rapaz, há um tempo atrás, conheci com o Valtair, né?
E ele aceitou Jesus lá dentro, para a glória de Deus. E aí em Lajado ele vem descer as águas. Hoje participa na mocidade conosco ali em Lajado. Hoje está ali atendendo o som ali do bairro Santo Antônio. Está glorificando a Deus, né? Eu quero que você dê a mão para o teu irmão, em nome de Jesus. Nós vamos fazer uma oração, né? Nós também temos um homem, ou melhor dizendo, um jovem, conhecido como Samuel Anderson, né? Lá no presídio ele aceitou Jesus com lágrimas. Hoje nos ajuda num trabalho que nós temos ali, né? Que tem por nome BOP, Batalhão de Operação Pentecostal, né? Aleluia! Que todas as terças, das quartas, nós vamos nas madrugadas, nas ruas, resgatar as pessoas que estão no sumo das drogas, né? Que estão dormindo nas ruas, né? Já faz praticamente 3 anos. E eu me lembro quando nós iniciamos esse trabalho, saiu uma matéria reportando no jornal informativo que tinha mais de 50 pessoas dormindo nas ruas, né? E a igreja entendeu que a obra não se faz só dentro do templo, mas se faz do lado de fora, né? E nós resgatamos as mãos e fomos para as madrugadas, para a glória do Senhor Jesus, né? E esses 3 anos que nós estamos nas ruas trabalhando, já são 170 almas tiradas da rua para a glória de Deus, né? Quero que os irmãos olhem para esse trabalho, pelo departamento de missão, que está desenvolvendo esse trabalho missionário nas ruas de Lajado. Eu confesso para os irmãos a primeira vez, amém, que eu fui para a rua, me lembro como se fosse a rua hoje, né? Um dia era muito frio, aleluia, mas frio. Eu estava com casaco, e eu me lembro, foi eu e mais outro irmão. E nós começamos a desenvolver o trabalho. Eu deparei com um irmão, né? Aleluia, veterano, velho. Penso como já estava tempo, né? Sem tomar banho. Estava com odor. E nós fomos pregar, ele era desviado da casa do Senhor. E ele disse para mim, eu preciso pregar, pastor, porque eu já conheço essa palavra. E quando falou, eu preciso pregar, eu falei, não, eu não vim pregar, eu só vim te entregar um lanche. Um refrigerante. Mas uma oração eu vou aceitar. E quando nós começamos a orar, aquele homem começou a derramar lágrimas. Chorava, me abraçava. Na hora que ele me abraçou, o pastor Jandro, deu ânsia de novo, deu um odor. Eu falei, Jesus, não permita. Não vou fazer nada aqui, só deixa eu abraçar esse homem. Eu abracei e nós começamos a chorar juntos. E eu me lembro como se fosse hoje, ele disse, pastor, muito obrigado. Aleluia. Evangelizamos mais de 83 pessoas na rua. Eu cheguei em casa, era 5h15 da manhã. Quando eu cheguei no apartamento, ali onde eu morava, na Bento Gonçalves, eu abri a porta, mas eu estava com um cheiro forte, mas eu estava com a alma realizada. Uma alegria muito grande, quando eu olhei minha esposa abraçada com meu gurizinho, o Azaf não tinha bebê. Eu chorava que nem criança. Aleluia. Entendendo que fazer a vontade de Deus tinha suas recompensas, louvado seja Deus. Tomei um banho, tirei a roupa, falei graças a Deus pelo travesseiro, graças a Deus pela cama, graças a Deus pela minha família, graças a Deus por Jesus ter nos resgatado, para a glória do Senhor Jesus, né? Pega a mão para o teu irmão, aleluia, nós vamos orar a Deus por esse trabalho, louvado seja Jesus, aleluia. E o veterano se reconciliou, aleluia, está lá escutando a palavra de Deus, e Deus vai ser glorificado. Quero agradecer ao Betel, hein? Centro de recuperação, nós temos enviado sexta-feira, mandamos mais um para lá, para a glória de Deus. Alexandre de Arroio do Meio está se recuperando lá. Sapiranga também, amém, que nós mandamos o Thiago, aleluia. E a mamãe do Thiago agradecida a Deus, que o Thiago já está 1 mês lá, querendo matar o seu padrasto, e agora já não quer mais matar, agora quer ser crente, pregador da palavra, para a glória do Senhor Jesus, amém. Dá mão para o teu irmão, nós vamos orar a Deus. Pastor Samuel vai dirigir essa oração a Deus, amém? Depois dessa apresentação, nosso pastor José Itamar Alves dá continuidade a esse trabalho para a glória de Deus. Paz, Senhor, irmãos, vamos orar. Feche teus olhos, põe a mão no teu coração. Deus tem uma resposta para nós nesta manhã, mas assim como Deus tem uma resposta a uma batalha no mundo espiritual, para impedir aquilo que o Senhor quer fazer, mas o Senhor tem o poder. Mas os infernos sempre vão se levantar contra a noiva do Cordeiro. Mas como se nós abrirmos a nossa boca, adorarmos a Deus, clamarmos o nome do Senhor nesta noite, nesta manhã, Deus vai abençoar. Soberano e eterno Deus, diante da tua presença, nós estamos, ó Pai, necessitamos da tua graça, da tua misericórdia, Pai, assim como Jeremias, nós somos dependentes de ti, ó Pai. Coloca as palavras na boca dos teus filhos nesta manhã, que vão louvar e adorar o teu nome santo, Pai. Que a tua misericórdia, o teu amor venha inflamar os corações
de cada um, ó Senhor, e que a chama missionária não venha estar só no coração do missionário, mas também daqueles que ouvem a Tua palavra, ó Pai. Alcança, Senhor, as nações. Alcança, ó Pai, não só Jerusalém, mas toda a Judéia, Samaria, até os confins da terra. Mas que todo mal, que toda ação contrária, Senhor, que todos os principados, potestades, hostes, infernais do maligno, dominadores dos ares, venham cair por terra nesta manhã, ó Pai. E que o Teu nome, através do nome de Jesus, ó Pai, venha ser glorificado e adorado, ó Senhor. Abençoa, Pai, esta obra missionária. Abençoa os campos missionários, a cada missionário que tem chorado, que tem sofrido, que tem gemido, ó Senhor, por amor à Tua obra, Pai. E muitas vezes não tem sido compreendido no campo, mas o Senhor é o Deus que compreende, porque o Senhor nos colocou lá, o Senhor nos plantou sobre a rocha, sobre a alicerce que é Jesus Cristo, ó Pai, e nos ajuda, ó Pai, então a lançar a Tua semente, ó Pai, e que ela venha frutificar nos corações, ó Pai. Estende as Tuas mãos, ó Pai, coloca a Tua mão sobre nós, ó Pai, e leva-nos ao lugar, Senhor, ao lugar da adoração, ao Santo dos Santos, ao lugar da revelação nesta manhã, ó Pai, e usa os Teus ungidos, os Teus servos que irão louvar o Teu nome, a Tua juventude, Senhor, o coral da igreja, Pai, nesta manhã, esta apresentação que o Senhor vem falar conosco, usa os irmãos que vão adorar o Teu nome no instrumento, usa o Teu servo, o pastor Jander Magalhães, que irá ministrar a Tua palavra, e abençoa, Pai, o pastor José, os líderes desta igreja, Pai, os missionários, obreiros deste campo, Pai, para que o Teu nome venha ser glorificado, é o que eu lhe peço em nome de Jesus nesta manhã. Amém, amém. Glória a Deus. Pode tomar teu assento em nome de Jesus.